É uma alegria, né? A gente está participando aqui da posse do Thiago. Isso demonstra o carinho que a gente tem pelo Rotary de Altaraguá e Santa Rita, que são os padrinhos do Rotary, que criou o Rotary de Alto Garças. Então a gente se sente honrado de vir prestigiar esse evento e desejar ao Thiago sucesso. E o que o Rotary faz é um trabalho extremamente importante. O Rotary é a maior organização de prestação de serviço voluntários do mundo e a gente não poderia deixar de estar aqui prestigiando um ato solene desse e desejar ao Thiago o sucesso na gestão dele e que ele possa contar com todos os Rotarys da região, inclusive o Rotary de Alto Garças. E que estão os projetos do Rotary Clube ali do município de Alto Garças? Nós tivemos uma pandemia, né? Uma pandemia de 2 anos. Mas o Rotary, o norte do Rotary é sempre prestar serviço à sociedade. Na nossa gestão, nós conseguimos aquisição de 60 caixas d'água, distribuímos para a população, ampliamos o nosso banco ortopédico, que também é um trabalho que o Rotary já faz há muito tempo. E aí aqueles trabalhos sociais que a gente faz na sociedade de Alto Garças. E a gente espera que agora com essa melhora da pandemia, a gente possa, junto com o Geraldo, que vai assumir no dia 16/7, a gente possa estar junto, ampliamos o nosso quadro social, trouxemos as damas da Casa da Amizade para o Rotary. Alto Garças agora não tem Casa da Amizade, e sim só Rotary. Então nós temos 30 companheiros lá que com certeza vai fazer a diferença na sociedade de Alto Garças. A gente espera que o Thiago desenvolva muito, né, a parte social do clube, né, e que faça o clube crescer mais em atividades, mais com mais associados, né, que ele consiga atingir as metas até o final da gestão de 2022-2023. Eu venho trazer a mensagem do governador Paulo Simões, né, o próximo governador do Distrito 4770, e o governador nos pede que a gente cumpra algumas metas, né? E eu devo, a minha função é dar suporte ao Thiago para que ele consiga estar atingindo as metas dele aqui na cidade de Alto Araguaia e Santa Rita, né? E o Rotary tem um papel fundamental dentro de uma sociedade, né? Com diversos tipos de trabalhos, que é o seu diferencial. Exatamente. Hoje o Rotary está focado em 6 áreas de enfoque, né? Que a Fundação Rotária subsidia esses projetos, né? Então, a função do Rotary Clube de Santa Rita e Alto Araguaia é saber quais são as necessidades da comunidade e encaixar as ações dentro de uma das áreas de enfoque. Acreditamos que vai ser uma gestão inovadora, né? Um presidente jovem, assim como nós também estamos novos aqui no Rotary. E acredito que ele vai fazer um trabalho brilhante à frente dessa instituição, devido a tudo que ele já vem desempenhando até hoje aqui dentro do Rotary. É uma novidade, né? Rapaz novo, não tem uma esposa para estar do lado, porém ele vai fazer um trabalho que vai ser excepcional. Junto com a presidente da Casa da Amizade, aí, a Ilse, aí, que vai estar do lado dele, esse trabalho vai ser brilhante para a nossa comunidade. Tanto Santa Rita como Alto Araguaia só tem a ganhar. E você vai ser próximo presidente do Rotary aqui do município de Alto Araguaia, Santa Rita. Gostaria que você falasse pra gente também, né, o que espera dessa gestão e o que você vai levar aí pra sua também. O Rotary é uma continuidade. Tudo que o Thiago fizer de bom, a gente vai continuar. E aquilo que não for tão bom, a gente vai complementar para ser melhor ainda. Então, o Rotary é isso, é uma continuidade de gestões. Eu estou como parte da diretoria dele, como presidente eleito, e vou fazer o meu melhor para ajudar ele naquilo que for possível. E tanto é que ele também vai fazer para mim, porque é uma continuidade. Tudo que ele fizer de bom vai espelhar na minha gestão lá na frente.